Ah. Se você acorda com a mandíbula travada ou dor de cabeça, você não tem ansiedade, você tem bruxismo. Ele é o sintoma e não a causa. Bruxismo no sono é a forma mais comum do corpo descarregar o estresse não resolvido. O sistema simpático crônico mantém a musculatura facial contraída, mesmo enquanto você dorme. Resultado da manhã de seguinte: mandíbula travada, dor de cabeça, tensões no corpo, a sensação de não ter descansado nada. A American Academy of Sleep Medicine reconhece o bruxismo do sono como diretamente associado a estresse e ansiedade crônicos. A causa não está nos seus dentes, está no seu sistema nervoso. Antes de dormir, 30 segundos, relaxando o rosto deliberadamente, solta a mandíbula, os lábios juntos sem força, língua relaxada no céu da boca. Seu corpo aprende um novo padrão com repetição. Marca aqui quem acorda com dor de cabeça toda manhã e com aquela boca super travada.